resgatando vidas. Aqui, ó. Projeto Resgatando Vidas, tudo isso aqui. Que agora nós vamos entrar aqui para fazer nossa proposta de trabalho. Isso aqui é um... Resgatando Vidas. Nós vamos fazer aqui o nosso trabalho aqui. Isso aqui nós estamos no bairro de Nova Marília. Aqui na sede do projeto Resgatando Vidas. Tá? E nós vamos conversar agora com o pastor daqui da área do projeto. A saída de vocês. Acabamos de chegar. Nós vamos conversar aqui, tá aqui o saidor. Encontro! Tá. Deixa eu orientar, chefe. Nós viemos com determinação do Ministério Público, que está nos cobrando o mapeamento das instituições no município, porque nem o Conselho de Assistência, nem o Estado tem conhecimento das comunidades terapêuticas. Como que a gente conhece, tem sempre referência, que estamos sempre cruzando. Parceria, né? É aqui, a gente vai dando vídeo. Então, viemos aqui primeiro. Até porque teve um que nós não encontramos. Nós não encontramos. É. Que era na Vila Esperança, mas não era. Ah, sim. Esse a gente não achou. Então, estamos buscando informações sobre as comunidades que existem no município, até porque sabemos que nós, no município, temos muito pouca participação nessa questão. Além do município não ter nenhuma iniciativa própria, não tem se disposto a apoiar as que existem. Né? Então a gente está fazendo isso. Vamos mandar uma entrevista do que vimos, do que encontramos. E eles estão cobrando muito. Como o município não tem nem conhecimento que existem essas iniciativas. Muitas das vezes o Estado em si, né? As pessoas que a gente recebe, poucas são do município de Marília. As pessoas que nós recebemos, a maioria vem de Petrópolis, vem de Minas, outros do Espírito Santo, né? Outras do estado do Rio de Janeiro, né? Da cidade do Rio de Janeiro, na verdade, e poucos são de Magé. E a gente não tem esse processo do apoio, né? Do município, da prefeitura de Magé, né? Para o processo terapêutico, até porque hoje está em alta, né? Esse processo da dependência química, esse processo da comunidade terapêutica em si, né? E hoje, pós-pandemia, há uma importância e há um crescimento tanto da dependência química, né? Quanto da codependência química. Aí hoje pode estar chamando a atenção do município, né? E eu fico muito grato, muito feliz. Né? Por esse primeiro. É o que nós estamos precisando. Essa parceria é a parceria mais importante, a que nós realmente queremos. Nós ficamos muito contentes quando um dos nossos acolhidos é também acolhido, tanto no posto de saúde como no próprio hospital. Temos tido um atendimento muito bom. Muito atencioso demais. Né, eu acho que vocês vieram por lá, né, por dentro mesmo aonde é efetuado todo o nosso trabalho. Vocês ainda não foram lá dentro dos alojamentos? Não, nós chegamos agora, viemos. Não, então, vocês vieram por lá, não foi? É. Por dentro. Por vocês aqui não entraram aqui na sede, não. Não, aqui pelo portão. Então, vocês vieram dentro da comunidade, vocês vieram por isso. Eu tô querendo, porque a nossa entrada é a sede. Tá? A sede é a entrada. Tá? Então, vocês normalmente nós traçamos tudo com vocês e depois vamos levar vocês dentro do projeto. Né? Certo. E aí, dentro da execução do projeto, primeiro a parte teórica, né? Que nós vamos passar como fazemos atendimento, como nós. Triagem, acolhimento. Isso. Todo o passo a passo para que vocês possam entender. Só tem que vocês vieram já. De dentro. Vendo, sonhando. Já. Sim. E assim, quarta-feira passada, né? Uhum. A Superintendência de Prevenção à Dependência Química. Eu sou professor de faculdade, né? Estou dentro da superintendência, né? E foi até o caso deles me chamarem, porque eu já estive aqui. E aí, infelizmente, eu tive que
terminar meu mestrado nos Estados Unidos. Nós aqui, ó, fomos ex-dependentes químicos. Temos o nosso registro aqui, quando iniciou lá na Ilha do Governador. Mas você não foi daqui, você foi da ilha. Ilha, iniciou-se tudo em Jacarepaguá. Certo. O início do projeto foi Jacarepaguá, dentro de uma oficina mecânica. Então isso serviu para o seu aprendizado de hoje? Não, lá eu ainda não estava. Não, estou dizendo, ó, seu passado isso. Serviu para o seu aprendizado de hoje. Eu tenho sorte, tenho tudo. Eu fui morador de rua. Uhum. Pessoa em situação de rua. Muito interessante. Acolhido por esse pastor. Certo. Sem conhecimento técnico nenhum. Que é o terceiro setor. Terceiro setor. Sim. O projeto ele está relacionado com a igreja diretamente? Com não, a igreja? Não. Não. Aqui não é uma igreja que funciona numa comunidade terapêutica. Nós somos uma comunidade terapêutica que temos, né, o auditório que dentro da comunidade terapêutica são funciona quatro momentos de espiritualidade. São os quatro etapas. As quatro etapas que está até na nossa ficha. Mas os religiosos daqui são da mesma igreja? Ou não? Não, não existe religiosidade, existe espiritualidade. Certo. É uma coisa assim. Nós respeitamos independente da crença. Independente. A única coisa que nós usamos, tá ali, ó, é a palavra de Deus, que quase todas as religiões, né, quase todas, elas respeitam. Certo. Inclusive o programa de narcóticos anônimos, né? Que são os 12 passos, e o terceiro passo fala sobre isso. Eu entrego a minha vida, né, e as minhas vontades ao cuidado de Deus, da maneira que eu compreendo Deus. Então a maneira que o acolhido ele compreende Deus, a gente respeita. Certo. Eu não quero que ele compreenda de Deus da mesma maneira que eu compreendo. Uhum. É porque a doença ela é comportamental e espiritual. Então tem uma parte que é da espiritualidade, mas nós não podemos forçar, não há uma terapia de conversão espiritual para que você seja cristão. Não, o nosso cunho é cristão, mas se você vir e ser acolhido, se você tem um processo que é de outra denominação ou de um processo de outro tipo de crença, uhum, é um problema seu. Tipo assim, se o seu poder superior tem a ver com o seu processo do comportamental e ele está te trazendo sanidade, independente de quem for seu poder superior, pode ser uma raça. E a adesão deles com essa parte? Por exemplo, eles entendem porque isso é passado dentro do processo de triagem. Uhum. A nossa primeira conversa, né, a gente passa que nós somos, né, uma comunidade terapêutica e que dentro dela existe uma espiritualidade. Uhum. Então, para ser aprovado, a equipe técnica ela aprova. Nós aprovamos o perfil do acolhido. Se ele estiver aberto a esse processo, no cronograma vai ter a reunião de sentimento, a reunião de espiritualidade, a devocional. Então, há um programa terapêutico, né? Desde 7 horas da manhã até 10 horas da noite nós trabalhamos. Então, tem um cronograma colado no sítio. Uhum. Então, 7 horas eles acordam, 7h30 sai do alojamento, aí 7h30 nós temos um encontro de devocional, que é liberado uma palavra motivacional, entendeu? Para que eles aproveitem o dia, a gente trabalha por temas semanais. Essa semana é a semana da maturidade, então a gente está trabalhando a cultura da responsabilidade, da maturidade. Então, cada semana a gente trabalha sobre um tema. Essa semana aqui. Existe uma alta? Sim. Eu posso ler algumas partes para você entender, que aí você vai conseguir entender. Uhum. Quando o acolhido ele chega, né, primeiro de tudo, ele precisa estar com a carteira de vacina. Ele tem que ter. Uhum. Ele não pode entrar aqui sem que ter. Se o acolhido ele tem algum problema relacionado a algum tratamento de doença mental, ele vai ter que trazer o medicamento dele, tem que ter o receituário e o laudo. E o laudo, né, de princípio. Se não tem, dentro do sumário social, nós já indicamos ele para o CAPS-SAMU. Uhum. Tá? Então, assim, todo o nosso processo, nós estamos associado ao equipamento público. Então tem paciente daqui que está no CAPS. Isso. Por quê? Por que nós precisamos disso? Porque nós
somos uma comunidade sem fins lucrativos e não temos ajuda governamental. Nem municipal, nem estadual, né? Nós vivemos de doações, ajudas participativas de empresários. Nós temos hoje homens, né? Aí eu vou citar aqui nós também, homens que por terem passado aqui hoje são empresários, ajudam, porque fala só sobre o almoço, vamos pro gasto. Dia, né? Deixa eu pegar. E quando ele vai pegar, eu vou te dar, olha só. Dentro do contrato terapêutico, a primeira cláusula, o tratamento, ele é voluntário. Quando o adicto, ele chega aqui, ele chega com um familiar, com quem for, a gente até brinca, tá? Vem cá, essa pessoa que está te trazendo aqui, ela botou arma na tua cabeça, ela está te trazendo amarrado, forçado, alguma coisa assim. Então a gente tem o primeiro passo, quando ele chega, aqui é o primeiro passo. Primeiro ele vai conhecer toda a instituição, ele, a família ou quem trazer ele. Vai conhecer a instituição. O que é a instituição, as acomodações, tá? E aí aqui, passo a passo, nós vamos passar para ele o que, que ele vai ser, os direitos e os deveres dele. Então, primeira coisa, ele tem que ser voluntário. O segundo passo, que é a segunda cláusula, é o tratamento, ele ocorre em 4 etapas. A primeira é o acolhimento, tá? A segunda etapa são terapias individuais e em grupo. Terceira etapa é aquela que entra, que é a espiritualidade. Quarta etapa são as atividades ocupacionais, que são as laboratório. Mas a atenção central é fazer com que a acolhida seja reinserida à sociedade. Então, todo o trabalho, todas as oficinas que ocorrem aqui dentro, tanto de lanternagem, quanto de panificação, quanto de cozinha, quanto de barbearia, todas essas coisas é preparando ele para o mercado de trabalho e a ressocialização. A sociedade fora, e a, né? Família. É, a sociedade. Então, por que a gente precisa disso? O dependente químico, a grande necessidade dele, diante de estudos, ele tem a pré-contemplação, a contemplação, a pré-ação, a ação, a manutenção, a ressocialização e a possível recaída. A ciência traz como um símbolo para a dependência química o aspiral. Para a ciência não há cura. E na realidade não há cura. Há o tratamento. Por quê? A maioria acha que a droga é o ponto-chave. E é apenas a ponta do iceberg. Olha só, você está vendo a ponta do meu dedo. Mas quando eu subo, o que, que tem por debaixo disso? Então, nós vamos tratar essa parte daqui, ó, para que aqui em cima ela seja curada. Na minha terapia eu costumo falar que o uso da substância, a substância em si, ela é o último sintoma da doença. Porque antes tem o comportamental que me leva ao uso, né? Então, todos chegaram aqui pela problemática da drogadição em si. Então, quando nós acolhemos, qual é o seu problema? O problema é cocaína, o problema é crack, o problema é álcool. Mas hoje eles estão sem usar. Nós temos mais ou menos 104 acolhidos hoje, eles estão sem usar. Alguns por 2 semanas, outros por 4 meses, outros por 6, outros por 7, quase completando, né, o processo do tratamento, né? E hoje a problemática dele já não é a substância química. Hoje a gente está tratando de processo que é paternidade, abuso na infância. Então, todo esse processo que leva o indivíduo ao uso. Então, a droga do meu comportamento me leva ao uso da droga substância. Então, há um processo, né, para chegar até a droga substância. Então, tem a mentira, a inabilidade de lidar com dinheiro. Então, isso tudo é trabalhado diante de uma comunidade terapêutica. Ao contrário do que a sociedade talvez pensa, que é um grupo que está jogado ali para parar de usar droga. Não, na verdade, eles estão sendo tratados e acolhidos. O programa Acolhimento em si, esse é o nosso pastor presidente. Tudo bem? Ele está lá de dentro, tá bom? Então, todo esse processo
é muito importante a gente mostrar isso. Nós não somos uma casa de recuperação, nós somos uma comunidade terapêutica. Então, nós temos base, a minha formação pela FEBRAC, Federação Brasileira de Comunidade Terapêutica, né? Eu sei como funciona, eu já trabalhei em outras comunidades, então a gente estabelece aqui, eu renovei meu curso agora em 2019, né? A gente estabelece aqui aquilo que está acordado com o RC29, tudo que anda, as coisas ainda que não foram adequadas é porque nós ainda não tivemos a parceria, né, e a ajuda certa para adequar. Você não sabe como é bom você estar aqui. Chegando a conferimento atrasado, em que estamos preparando a conferência municipal de saúde mental, na qual vai ser imperdoável. Você entendeu a ausência de vocês, inclusive o depoimento de vocês. Eu fico até com raiva agora, que eu ia falar isso antes. pelo material que eu tenho aqui, eu acho que, como nós vamos fazer um momento lá de mostrar os nossos vídeos, de mostrar nossos trabalhos, então já dizer para vocês que eu... Já pedindo já a permissão de vocês, que o vídeo de vocês para ser usado na nossa conferência. Inclusive que vocês serão convidados para a nossa conferência, que vai acontecer agora no mês de abril. Né? Mês de abril. A princípio está lá 9 e 10, né? É, 9 e 10. Um detalhe dentro disso que o pastor Ricardo está falando, né? É uma outra situação. Não adianta você tratar o dependente químico sem tratar a família. Não adianta. E nós temos hoje um grupo que fazemos todas as quinta-feiras um trabalho com a família. Sabemos que muitas famílias não podem estar aqui, fazemos online. E às vezes ficamos até 11, meia-noite, que todo mundo quer falar. E vocês fazem tipo uma conferência. Isso. Com as famílias dos acolhidos. E a família, ela é direcionada a participar da reunião, porque senão ela não pode vir visitar o acolhido. Porque senão ela acaba atrapalhando todo o processo terapêutico que está sendo construído internamente. Imagina uma família que ela não é instruída, né? Então ela vai trazer notícias externas que pode atrapalhar todo o processo interno. Eu não sei se vocês conhecem o trabalho da Polícia Militar, mas lá na Polícia Militar também, para você visitar a pessoa que está lá internado, interno, se você não participar das reuniões, você não consegue fazer a visita. Porque é super importante. Sabe por quê? Alguma coisa que ele está esperando lá de fora, chega e fala assim, rapaz, aquela pessoa, você já entendeu, né? Aquela pessoa morreu e ele estava com dívida lá fora. Ele vai embora. Lá na Polícia Militar tem o projeto lá, é o Renascer. Então, a gente prepara quando ela chega aqui, ela não. E ele é junto com. Não falar. Com. Lá não chama Alcoólicos Anônimos, não, ela chama outro nome. Narcótico? Hã? Narcótico. É, Alanon. Naranon é para família. É. Né? Eu sou de Minas, né? Então minha mãe ela faz parte do Naranon de Minas. Né? Porque com 18 anos eu tive minha primeira internação. Né? Então minha mãe, ela queria entender mais sobre a doença, sobre o processo de manipulação, sobre todas essas coisas. Então, dentro do meu processo, dentro da clínica que eu fui acolhido, né, a família ela precisava participar do Naranon, que é para acompanhar. Né? Hoje o nosso trabalho é muito em cima do amor exigente, não sei se vocês conhecem, mas ele é muito paralelo ao Naranon. É um programa também para acolher a codependência. Então, hoje a minha mãe, ela abre a sala do Naranon, ela visita. Então, quando ela vem aqui, né, ela fica rodando o sítio, dando apoio, né, na verdade, às famílias e mostrando a maneira certa de absorver. Né, porque o dependente químico em si, ele plantou muita desconfiança. Então, a família em si, ela está adoecida com todo esse problema. É problemática. Tipo como tem um câncer, alguém com câncer na família. Toda a família, ela fica em volta daquele problema. Assim é o dependente químico. Ele domina toda a família. A dependência química, o processo de manipulação do dependente, ele consegue dominar, ele é o rei da casa. Então, tudo que ele dita, tudo que ele faz, tudo que a família faz, é em prol dele.
né? Inconscientemente, talvez ele está tentando chamar a atenção da família. Mas a família, sem saber lidar com a problemática, ela acaba caindo nas ciladas, né? Super protegendo. E aí, o que a psicanálise fala é: super proteção acaba desprotegendo. Então, quando eu super protejo, né, o acolhido, pensando que eu, o dependente químico, pensando que eu estou fazendo o melhor, na verdade, talvez eu estou empurrando ele o processo da drogadição. E muitas das famílias estão doentes. Eu já teve um paciente, teve um paciente, um acolhido nosso, que quando ele veio, né, para o processo do tratamento, do acolhimento dentro da comunidade, a mãe se adoeceu, porque ela não tinha mais com quem se preocupar. Então a mãe precisou entrar no processo também de cuidar. Com a esposa. Com a esposa. Com o filho. Agora mesmo nós estamos com uma menina grávida, né? E ela está, hoje mesmo, o menino veio falar comigo. Mas aí é o cara, eu levaria para ele, informando, e foi que já preparei ela para visita. Você não pode trazer essa forma, que aí você vai fazer ele embora. E além e tem só um detalhe, por exemplo, tinha uma família, ontem ela veio pegar o acolhido para levar ele, porque é um dos detalhes que nós não podemos. A comorbidade, ela fica por conta da família. Nós só tratamos a parte que está no contrato. Está no contrato, terapêutico, tá? Tratamos a parte da drogadição, mas as comorbidades, ela pertence à família. Por quê? Há remédios caríssimos que nós não temos condições de manter. Nós temos uma alimentação, eu queria que tu falasse um pouco da alimentação nossa, o gasto nosso. Eu trouxe aqui. Hoje, a nossa comunidade é mensal, ela gasta 750 quilos de arroz, né? 270 quilos de feijão, isso é o grosso, né? 120 litros de óleo, 210 quilos de açúcar, 60 quilos de fubá, 90 quilos de farinha, 60 quilos de café e 140 quilos de macarrão mensal. Isso sem ajuda governamental. Diariamente, né? O diário, a gente gasta 25 quilos de arroz diário para a gente fazer, 9 quilos de feijão, 4 litros de óleo, 7 quilos de açúcar, 2 quilos de fubá, 3 quilos de farinha, 2 quilos de café e 14 quilos de macarrão diário. Fora isso, sem contar a proteína, que tem uma igreja associada, parceira nossa, que ela vem, doa um pouco e a gente conta com o processo da família. Como nós não cobramos, a gente pede para que a família, ela nos ajude mensalmente com a cesta básica e sempre a gente joga no grupo a necessidade do mês. A grande pergunta talvez a família deixou o acolhido aqui, na verdade, talvez estão comendo no final de semana um churrasco. E o que os acolhidos estão comendo aqui? Então, trazer a família para a participação do acolhimento, do tratamento, é tão importante quanto o próprio indivíduo estar inserido dentro desse contexto de comunidade terapêutica. Vocês percebem algum aumento do... depois da questão do Covid, teve alguma alteração? Sim, aumentou muito. O pastor Ricardo falou sobre essa parte. Havia uma convivência não interna nos lares. E com a Covid, muitos parentes passaram a enxergar o que eles na realidade não viram. Porque isso acontecia fora de casa. E agora, com o Covid, a maioria das vezes aconteceu dentro de casa. Então teve um aumento. Vamos passar um pouquinho para a questão. Ok. Tá. Tá. Aqui é uma cozinha que nós temos para atender a sede. Para aqui? Assim, um café. Sim. Uhum. Uma coisa para... Chegou a visita, tem algo aqui rápido para ser feito. Uhum. Uma sala de aula que funciona, o quadro está lá porque hoje tem terapia na igreja. Mas é uma sala de aula que funciona, a gente tem duas turmas, de 9 alunos. Então, a gente tira 9 alunos que já estão preparados, a gente tem uma aula de segunda e quarta, que é sobre liderança, né? Sobre da liderança, sobre a flexibilidade da liderança, e terça e quinta é sobre identidade, sobre paternidade. Aí sempre 9, os mesmos 9? Não.
Ah, vocês... Nós temos duas turmas. Duas turmas. De nove alunos. Então, tem 18 alunos. Uma quarta e a outra, né, é terça e quinta. Sim, aqui está a história. Aqui tem toda a história histórica dos nossos acolhidos. Uhum. O responsável disso tudo aí é esse grande homem, Pastor Valdir. Pastor Valdir. Pastor Valdir, como eu já nós estamos mostrando, e é interessante que dentro das minhas imagens vem aqui o senhor que é hoje o presidente. Amém. Quanto tempo o senhor está de presidente? 27 anos. Ah, é? Sou fundador do projeto Resgatando Vidas. Sim, presidente fui fundador. Fui um ex-drogado, uhum. Fui um ex-morador de rua. Uhum. No Rio de Janeiro? Hã? O senhor morou no Rio de Janeiro? Morei. E um dia eu senti a necessidade de ajudar um povo como eu estive. Uhum. É, aí comecei há 27 anos o projeto Resgatando Vidas. Né? E esses 27 anos aqui, nesse Não, local? Aqui tem 17 anos. Aqui tem 17 anos. 17 anos Sim. Nós estamos aqui. Uhum. Há 27 anos eu comecei... O senhor pegou isso aqui do zero? Do zero, isso aqui era do zero. Do zero. Eu comecei dentro da minha casa com 5 moradores de rua. Depois ganhei um terreninho lá em Pedra de Guaratiba. Sim. Fui para lá, depois vim para a Ilha do Governador. Para dentro de uma comunidade, bancários. Sim, lá no bancário. Fiquei 7 anos lá. Uhum. Aí coloquei lá, tinha um galpão lá com 40 homens. Depois fui para Pedra, fui para Rio. Como é que é? Rio das Pedras? Não, Cabo Frio não, é para cá de Cabo Frio. Araruama? São Pedro da Aldeia. São Pedro da Aldeia. São Pedro da Aldeia, a prefeitura me pediu para me lá ajudar os jovens que estavam lá no tráfico. Fiquei lá 7 anos, depois vim para cá e comecei aqui. Porque nós temos 17 anos. 17 anos. 17 anos de trabalho. E ele que é o responsável da nossa história também, com sobriedade. Eu fui acolhido, né? Você já foi acolhido no projeto dele. No projeto dele e o Alex também. E o Alex também. Alex passou na Ilha do Governador. Alex passou pela ilha. Ele já passou aqui, né? Uhum. E hoje tenho essa honra de ter grandes profissionais já do meu lado agora, que daqui para frente ainda iremos fazer muito mais. Então, pelo que eu entendi, esses dois, o senhor também pegou eles do zero aqui. Zero. Do zero. Mas eles foram, há 8 anos atrás, eles foram, se formaram. Sim. E agora voltaram. Que maravilha. Voluntário. Boa. Para que nós venhamos... E eu digo que a minha base, o meu pontapé, que aonde dentro da faculdade eu entrava e apresentava o projeto... Eu era abraçado. Uhum. Já tem a outra profissional, a coordenadora. Tem, a coordenadora, a professora que está me ajudando aqui. Hoje a nossa equipe, talvez ela não é avisada em Magé, né, no município, que é a grande problemática, né? Mas lá no estado do Rio nós somos bem visados e cotados para esse processo de como funciona a comunidade terapêutica, né? Por exemplo, vai começar um curso na Unigran. E nós somos os professores, né? Para o dia 5 de março. Né? Essa coisa, de certa forma, me remete lá na Bíblia. E quem sou eu para estar falando assim, no caso do pastor? Mas essas histórias me lembram de Jó. Me lembra. E como que Deus preparou vocês, na minha opinião, através do sofrimento... Porque hoje o que vocês têm aqui, a quantidade de pessoas que hoje vocês estão, de certa forma, é também trazendo, ajudando, trazendo para esse lado de salvando, né? Salvando vidas. Porque muitos aí já poderiam estar debaixo da terra se não tivesse aqui. Muitos. Não, nós já temos, acabei de falar agora com um que já é pastor também. Sim. Está com a equipe, até estava falando aqui com o irmão, está com a equipe indo lá para Teresópolis levar alimento. Então quer dizer, né? Não só as pessoas que estão aqui. A cuidar de vidas. Márcio está indo para lá com a.
Então, isso é a importância do trabalho. Uhum. Isso é a importância de que a gente... Eu não aceito ninguém falar que aquele fulano não tem jeito. Ele tem jeito para ele. Só depende dele querer uma oportunidade. Sim. É. Depende dele. Eu, pelo menos, eu quis uma oportunidade. Estava um ano na rua mendigo e eu olhava para mim assim, tive tanta coisa e perdi tudo por causa das drogas. Né? Só tem uma saída para mim. Agora eu tenho que encontrar alguém que venha me ajudar. E entrei por uma igreja, saí mendigo ainda, mas há 34 anos eu estou liberto. É, mas talvez se não fosse as drogas, não, você não estaria aqui. Não estaria isso. Porque eu tive uma oficina mecânica com 25 funcionários e tive duas lojas de autopeças em Jacarepaguá. Foi professor do Senai. Fui professor do Senai. 9 anos, fui mandado embora por justa causa. Isso antes do problema. Antes. Porque eu todo dia eu dava aula a jovens e então, todo dia eu estava drogado. Pois é, mas parecia que você tinha uma vitória. É. Aí veio as drogas e hoje é que você tem a vitória. Hoje eu sou feliz. Hoje você tem uma vitória. Hoje eu sou. Ainda tem uns filhos grandão ainda. Pô, que coisa. Se muitos for juntar isso, eu tenho aí. Que maravilha. Neto, então, eu tenho. Ele Neto, então, criança. Você tem um monte. Ah, ele fala? Criança. Ah, ele fala? Criança, ele fala. Ah, ele fala. Que interessante isso. É muito prazeroso. A gente, muito prazeroso. Você vê uns jovens aprendendo profissão, né? Que hoje a gente tem a nossa muita preocupação com isso. Né? Hoje eu falo em coisas que muitas das vezes nós precisamos ainda fazer muito. Né? Não adianta a gente deixar os nossos jovens conhecer a droga para depois estar com 18 anos vindo para uma casa de recuperação. Por que não trabalhar a prevenção? Eu falo muito nisso aí de prevenção. A gente não vê ninguém fazer uma prevenção. E deixa o nosso jovem aí depois critica, olha lá, filho de fulana, olha lá, filho de cicrana, olha lá isso, olha lá. Mas o que, que nós estamos oferecendo para eles? Nada. Não estamos oferecendo nada. Entendeu? Não estamos oferecendo nada, então a gente fica assim, o que, que eu posso fazer? Não posso fazer nada. Vai esperar chegar 18 anos para depois oferecer, vir para uma casa de terapeuta hoje, né? Nós, diante da situação que estamos e uma visão a qual é nova, porque antes eu não aceitava, né? Só que hoje já estou ficando cansadinho, né? Já fiz 70 anos, né? Eu não tenho mais o pique, estava conversando com o irmão, de que eu tinha... Hoje, se eu tivesse que começar isso aqui, eu não tinha como, porque era muito trabalho. Eu comecei isso aqui lá, vendendo na rua, cloro, amaciante, desinfetante, com carrinho de mão, morro de vender, todo mundo me conhece, pastor do cloro. Depois pastor da cocada, depois pastor da vassoura, porque eu precisava fazer alguma coisa para ajudar, trazer o recurso para casa. Se isso aqui hoje nós temos essa estrutura, porque nós temos trabalhado, Deus tem honrado, nós temos trabalhado. Né? Por isso hoje, né, eu estou podendo ficar sentado aqui, que antes não podia. Era o tempo todo na rua, vendendo uma coisa, vendendo outra, cuidando de um lado. É. Hã? Muito interessante. Uma dica, por favor. Sim. Aqueles rapazes que vendem açúcar, eles são oriundos daqui. São. Mas são pós... São. São. Depois de um... Do processo. Isso aí é o pastor Ricardo, junto com o pastor Alex, já administra essa parte aí. Então. A maioria dos nossos acolhidos, quando eles chegam sem esse processo, né, da sociedade. Muitos chegam sem trabalho devido ao processo de drogadição. Então, eles perderam a habilidade de trabalhar, a habilidade social, de estar em família, de estar cumprindo, né, com o dever social. Então, quando eles entram para dentro do contexto da comunidade terapêutica, existe um cronograma, né? Já é pronto para que ele seja estabelecido de novo e reinserido na sociedade. Horário de acordar, horário de alimentar,
todo esse processo. Então, lá fora você acorda 7 horas para trabalhar um pouco, né? Aí você tira o seu horário de almoço, depois você volta ao trabalho, depois você tem descanso. Então, eles são treinados aqui, né? Eles são, a gente trabalha muito o processo da repetição. Né? Então, são hábitos que foram instalados, que a gente começa a desinstalar através de terapia, aí eles começam a ver o mundo de uma outra forma. Então, eles se submetem a esse processo de regra, a tudo isso, para quando chega lá fora. Então, quando chega a 6 a 7 meses, eles já estão prontos para ser reinserido à sociedade. Para estar, eles estão habilitados a lidar com o dinheiro, né, o processo de voltar e prestar conta de algumas coisas. Então, eles são voluntários, eles entendem, né, que eles precisam agora, está chegando perto deles saírem, deles, na verdade, se formarem, né, dentro desse processo. Então, é muito importante o que a gente oferece isso. A gente tem uma fábrica de vassoura, né, uma padaria, né, e eles saem com essas vassouras porque eles precisam juntar dinheiro para a família. O dinheiro não é o projeto total, o projeto em si, eles têm 10% do que eles vendem, aí eles fazem uma caixinha aqui para quando eles saírem eles terem um lugar para alugar, né, porque muitos não têm família, muitos eles juntam daqui. E até mesmo para mandar para suas filhas, porque os seus filhos, porque se não tivesse já estava até preso, né? Já estava até preso. Então, muitas famílias já sabem que vai vir na visita para pegar o dinheiro, para cuidar deles. Então, eles já estão sendo cuidados, né? E de certa forma, eles estão sendo instruídos. Então, a importância deles estarem lá fora, isso já é uma ressocialização. A gente está habilitando ele a voltar a lidar com dinheiro, né? A ter responsabilidade, voltar e prestar conta do que vendeu ou não. Então tem toda uma didática, né, para que isso seja cumprido no processo terapêutico. Então, voltando ao que falamos lá dentro, como o pastor não estava, agora é minha vez de convidar o pastor para a nossa conferência, agora em abril. A conferência que está marcada para 9 e 10, né, Formiga? E o senhor também está convidado. E, inclusive, desse material que nós estamos fazendo, pedimos, inclusive, a tua também permissão para a gente utilizar lá na nossa conferência, que nós vamos colocar num telão. E a gente já conversou algumas coisas, já deixou algumas coisas acertadas com eles e a gente espera estar participando aí junto com o senhor. Ô, Formiga, agora você ia botar aquele adeus. Nós vamos rezar a Conferência Municipal de Saúde Mental, agora em abril. E essa questão da recuperação, no município nós não temos nenhuma iniciativa do município, a não ser o CAPSAD, mas quando a pessoa já chega no CAPSAD, ele de alguma forma já se libertou. Já fez o espírito de abstinência, teve suas crises todas e aí foi para o CAPSAD. Mas a iniciativa do município nessa área é muito frouxa, é incipiente. Então nós queríamos abordar isso, principalmente não só a questão do assistido de vocês, mas o universo dessas famílias. Como é ter isso dentro de casa? Como é conviver com isso? A impotência da família ao conviver com isso sem saber como ajudar. E esse sofrimento de esperar um momento mágico em que ele aceite uma ajuda. Inclusive, porque na realidade é a família que adoece o dependente, né? O adicto acaba com a família desestrutura toda a família, que muitas das vezes, a gente, no caso aqui, nós temos muito mais trabalho até com a família, que nós já estamos, né, envolvendo já as famílias para que elas venham ser assistidas também. Porque nós, aqui, isso aqui, nós aprendemos muito mais do que somente cuidar deles. A necessidade é muito mais do que somente ensinar a profissão, que coisa que nós nos preocupamos. Eu me preocupo muito com isso. Porque nós vemos aqui pessoas com 25, 27 anos que vai perguntar o que é que ele fez. Ele nunca fez nada, só roubou e vendeu droga. E aí, como que vai ser uma libertação
inserir ele amanhã na sociedade. Nós temos que ensinar ele, e aí eu pergunto para ele, e aí, agora? Você precisa vender droga, você precisa roubar? Não, pastor. Eu agora tenho uma profissão. Olha que coisa interessante. Isso é muito mais importante de que tudo isso aí dele vir somente para a casa de recuperação, né? Para a casa terapêutica. Então a família, a senhora falou, é muito sério, é muito importante. A família adoece, não é verdade? Tem um aspecto que a gente pode observar, que eu conheço bastante a rotina lá do CAPS AB, que convive com a gente e a gente vê às vezes casos de pessoas que vão lá, que querem se cuidar, querem se tratar, mas ainda não estão naquele estágio que talvez poderia. Isso. Então, é isso aí. É aquilo que precisa de entender. Né? Tem perfil de dependente químico. Então, tem dependentes químicos que têm um perfil para ser tratado dentro de uma comunidade terapêutica, no regime residencial, no processo de proteção. Né? Mas tem pessoas que estão dentro do processo de uso que não cabe à comunidade terapêutica, que cabe às políticas públicas, né? De que é o CAPS, que é todo esse processo. Porque eles gostam da política de redução de danos. Então, às vezes, eles querem continuar com o processo de tabagismo, com o processo. Ai, eu uso cocaína, mas agora eu vou usar uma coisa que maconha é mais relaxante. Então, essa política é tratada, né? É a política de redução de danos. Né? O PRD é tratado mais ou menos dessa forma. E não é a forma que a comunidade terapêutica trata. Né? O regime residencial, né? e o processo, o ambiente protegido é para que ele não use nenhum tipo de substância, inclusive o tabaco. Né? Isso não tem a ver com... Até porque hoje o tabagismo, né? O processo da nicotina, ele mata muito mais do que o câncer, do que a AIDS. Então nós temos consciência disso. O álcool. Do que o álcool. Né? O álcool que é uma droga lícita lá fora. Então talvez eu acho que a minha problemática é só a cocaína, né? Mas eu quero continuar com o álcool. Então essa pessoa, ela não tem um perfil da comunidade terapêutica, ela tem um perfil talvez do tratamento do CAPS. Né? Por outro lado, eu conheço alguns casos, né, de pessoas que querem se tratar, entendeu? Como tem a recaída, a ressubida. A pessoa, de repente, dá uma crise, ela quer se tratar, ela quer se cuidar, ela vai lá, mas aí, talvez ela precise, assim, desse ambiente protegido. Residencial, para conseguir sair daquele ambiente. Eu acho legal o CAPS ter essa ciência, né? Vocês do processo da saúde ter essa consciência, que nem todo mundo vai para o CAPS e vai conseguir um melhor tratamento, porque tem pessoas que têm o perfil do acolhimento em residência num ambiente protegido, e não vai se tratar no CAPS. Então eu tenho que ter o discernimento de direcionar essa pessoa para uma comunidade terapêutica, né? Assim como nós temos o discernimento de direcionar quem não cabe aqui ao CAPS. Esse link que é importante diante da participação da secretária, que a senhora vai trazer aqui, nós podemos fazer esse link de participação e troca. Né? Pode ser muito bom. E assim, nós estamos felizes, muito emocionados. E nós temos terem, o que nós... E tudo vai... aquilo que está dentro agora do nosso novo, né? Nós queremos... alcançar muito mais vidas. A vida de vocês aqui é resultado. Olha lá ele, ó. Olha lá. O bambu provavelmente ele já está usando lá. Ali, ó.
galera. Porque talvez o perfil deles não cabe. Campainha tocou. Ah, galera vai arrancar. De todo o processo lá fora, porque as pessoas que chegaram até aqui são as pessoas que, muitas das vezes, elas são estimuladas, elas vão pro carro. Chega lá, sente cheiro de cigarro, vê alguém fumando, e aquilo ali, é, na verdade, o time é grande. E ela já volta e chega aqui perto de saída. Então, entendeu? Por isso que a nossa monitoramento de levar a pessoa, de ver se ela tem, nós achamos. Só que aí. Acolhidos, e quando acaba, o próprio hospital liga para que a gente vá buscar, né? Por exemplo, então, aquilo que você lutou muito tempo, hoje nós estamos lá, hoje nós temos duas pessoas soro positivo, né? E nós temos um programa muito bom nesse então, momento. Nós estamos precisando desse programa. Ai, não briga. Eu vou botar vocês em contato com eles. Tá. Elas, no instantinho, a equipe multidisciplinar vem aqui. Faz o acolhimento aqui e faz o acolhimento. É porque eles estão acolhidos na cidade deles, né? Aí a gente tem esse transtorno da família ir lá buscar o remédio. Traz pra cá. Né? A gente transfere pra cá. Fica sendo assistido aqui. Mas o nosso programa é muito bom. Inclusive nós eu já vi ali. Todas as ISDs, até todas as hepatites, tem os infectologistas, tudo lá, muito bom. Tá, eu vou fazer o contato, ela vai gostar muito também de conhecer vocês. Obrigado, gente. Nós somos muito bons. Vamos lá visitar, não, pelo menos. Em algumas coisas a gente tem que realmente trazer os programas aqui. Sim. Vamos visitar pelo menos a barbearia. Ou não seria. Não fica com medo, não. Barbeiro. Ou não seria. Barbeiro. Pois é, porque exatamente, a parte de acolhimento. Vocês vão confundir, rapaz. Entendeu? Eu tô até. Eu tenho até uma sugestão de uniforme para vocês aí. Você conhecer a barbearia? Olha a sugestão de uniforme, ó. Eu penso assim, ó. Essa máscara... Manda pra gente. A máscara no peixe, a máscara exatamente... Manda essa camisa pra gente. Vamos só visitar a barbearia. Vamos lá. Vamos lá. Olha lá, eu vou ficar aqui. Vamos ver a barbearia. Vamos lá ver. Mas... A senhora não sabe nem. Será que eu dei mole de mostrar tudo aqui na barbearia? Fizeram brincadeira e tudo, e eu acho que eu dei mole nas imagens. Mas vocês ficam concedendo entrevista para o nosso deputado. E ele consome o nosso tempo. Não, mas nós vamos voltar. Vamos sim, vamos voltar. Ela não... Isso daí, documenta. Que eu vou documentar falar, que é para valer a promessa. É para valer. Para valer a promessa. É o seguinte, está dentro do território da unidade de saúde da família, da UBS. Da UBS. E tem que ser assistido. Tem que ser assistido, certo. Ok? Uhum. Tá bom. Pastor, nós fizemos um convite para eles almoçarem, eles não querem. Não posso, agora eu saio hoje. É da fruta ou da fruta? O suco da fruta da gaviola, ele tem essa coisa, principalmente para o câncer intestinal. É. E a folha, você está dizendo que baixa a glicose? Aí, o chá de folha de graviola. Tá vendo?